Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Então, gente, hoje é... Cadê minha varinha? Poxa, tua varinha sumiu? Sumiu! E agora? Tu não pode fazer máscara pra varinha aparecer? Porque tua máscara é uma varinha. E agora? E agora, José? Eita, Lu, sabe por que foi? Eu acho que deixar a sala dentro do circo, o circo pegou fogo com ela. Será, minha gente? Oh. Vamos esquecer a varinha. Na próxima sexta, a gente traz a varinha de Lu, né, não, minha gente? Porque hoje não dá tempo mais, não. Hoje a gente já tá aqui no meio da brincadeira. A gente já começou brincando, a brincadeira de hoje. Que eu já disse até o nome, que é... O circo pegou fogo. Então, essa é a semana de quê, Lu? Das crianças, minha gente. Vocês vão pular, Lu, que é dia das crianças. Tem que pular. Eu com meu cocôzinho, com meu vestido de sempre. Dia das crianças, gente. Semana da criança, tem que brincar, tem que comer pipoca, tem que comer algodão doce. Mas é isso aí, minha gente. A brincadeira de hoje é... O circo pegou fogo. Se vocês quiserem ver, é só fazer o quê? Vamos lá! Então, gente, essa é a brincadeira de hoje, que é a brincadeira de roda, o circo pegou fogo. A brincadeira é o quê? Faz a roda, canta aquela música como vocês ouviram, e depois tem que ficar a estátua. Quem se mexer primeiro perde, e assim vai a brincadeira, um por um saindo, até o que ficar por último ganha. Não é fácil, hein, Lu? Tu brincasse? Brinquei. Sim, minha gente. E hoje quero mandar um beijo pra quem, Lu? Pra Thalia, um beijo. A Thalia Lima, que ela diz, manda um beijo, sai um beijo, Thalia Lima, um beijo da gorda. Um beijo da madre. E a brincadeira é essa, minha gente, olha, vai de um em um, roda, canta a música de novo e fica estátua. E quem ficar por último é o vencedor, muito bom, a gente se diverte bastante com essa brincadeira. Espero que vocês gostem também. Eu consegui achar a varinha. E sem querer, mamãe ficou estática. Vou tentar fazer o feitiço. Vou tentar. Eu quero que mamãe deixe de ser estática. Plim! Ui, voltei! Lu! Não era por causa do feitiço, Lu, mas ainda bem que a varinha ajudou. É porque o circo pegou fogo e no final pro sofá o quê? E vai lá cuidar da bandeira nacional Brasil? Aí eu fiquei chata, entendeu, Lu? Lu não vai entender na brincadeira, mas anda. Mas foi isso. A brincadeira não é essa? Tu não brincou lá, lá no sítio? Uhum. Então é isso, minha gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu espero que vocês brinquem aí. Aproveita a semana das crianças. E se gostar, tem que fazer o quê? Clique em gostei. Se inscreva no canal, que agora tem um quadradinho pela tela com um beijinho e o nome se inscreva. Inscreva-se. E deixe sugestões de vídeo nos comentários. Esse foi o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado. E um beijo da gorda, um beijo da magra, um beijo pra todo mundo que assiste a gente e que gosta, né? Luciana Farias aí, sempre deixando seu comentário. Alice, eu mandei beijo pra Alice, já não foi? Uhum. Alice é uma pequenininha assim, que ela assiste os vídeos da gente todinha e gosta. Pedim também, outro beijo, Pedim, pra você, viu? Beijo. Guilherme Campos, sempre tá aí deixando curtida pra fortalecer o canal. Beijo novo pra vocês, tá certo? Clara Almeida, que sempre tá assistindo. E Lissandra. Lissandra também sempre assiste. Um beijo pra vocês tudinho, tá bom? E até o próximo vídeo. Vamos lá. Tchau. Circo pegou fogo, vai, é tudo assim, não.